Sério, você acredita nesse argumento de doutrinação marxista nos colégios e etc? Cara, ele foi contratado pra fazer boas perguntas? Que legal! Eu ainda finalmente não sou jornalista! Eu ainda sou jornalista! Cara, é um tema complexo, mas é o seguinte, a gente tem que retroceder. Quando eu falei que morei em São Paulo em 1963, era verdade. E eu entrei no primeiro ano primário no Colégio Rio Branco, na Avenida Higienópolis, em 1964. Portanto, eu estudei no colégio, chamava primário, e depois o ginásio, e depois o científico, de 1964 a 1975. Portanto, no auge do regime militar. Então, os caras vêm agora falar pra nós, houve doutrinação na época do PT. Houve uma... Porque é o seguinte, a história é... Não tem como... Você vai contar o quê? Uma história desvinculada de uma visão ideológica? A ideologia está por trás de qualquer contação de história. A história é uma fabulação, a história é uma fabricação. Quem conta, edita, que nem a imprensa golpista. Entendeu? Quando você conta, você escolhe o que você vai falar e o que vai ficar fora. Ao fazê-lo, já é uma opção ideológica independente de esquerda ou de direita. Então, durante anos, nós fomos horrivelmente doutrinados pelo regime militar no colégio no Brasil, né? Eu estudei sobre a Transamazônica, que nunca existiu. Eu quero de volta a minha redação sobre a Transamazônica. O SBB, Educação Moral e Cívica. Exatamente, o SBB, Educação Moral e Cívica. Cara, era um tormento, era um suplício e sobrevivemos a isso. Aí veio o PT, houve uma modificação nos livros escolares, algumas delas meio ridículas, porque, por exemplo, eu vi um livro escolar em 2002 que dizia que o Chaves era um herói. E aí tinha uma foto gigante de uma banana e aí eu fui ler a legenda era o seguinte: se o Brasil se vincular ao grande comércio internacional, vai ficar sempre sendo uma republiqueta de... faremos banana, venderemos bananas e não foguetes. Tô escrito assim, cara. Juro. Então, pô, né? Agora, não sei a resposta. Mas em geral, nessas aulas de história que rolam hoje em dia aí, que você acha? Você acha que são a gente ruins? Tá aprendendo bem, aprendendo mal? Falta. Olha, eu acho que, né, embora eu me orgulhe, sinceramente, de ter ajudado a libertar a história dos bancos escolares, a história, ela não vive só dentro da sala de aula, cara. A história não é uma disciplina. A história é um fluxo orgânico, vívido, repleto de sangue, sêmen, ação, aventura. E nós somos agentes históricos. Nós construímos história todos os dias. E aí os caras pegam, bloqueiam a história dentro da sala. Bom, se bem que isso vale para as outras, né? Por exemplo, química, física, quem aqui não foi traumatizado por química e física? Eu só aprendi química depois que eu descobri certas substâncias. Eu nunca, entendeu? Aprendi física até hoje. Então, e eu química. Nem eu. E biologia, assim, né? Nem biologia eles nos ensinavam direito. Pra que, né, serve a fórmula da Bhaskara na matemática? É, um que suplício, usa pra, né, nada. O colégio não é um tormento, não é o colégio tem que ser um instrumento de liberdade, de conhecimento, de expansão da mente. E, no entanto, o colégio faz com que você passe a odiar as matérias, dentro delas, história. Como eu sempre amei história, eu digo, não, eu vou ajudar a libertar a escola, a história aqui de dentro, né? Então, nesse sentido, quando a história é posta dentro da escola, a doutrinação, eu não conheço nenhum conhecimento realmente legal no colégio, a não ser nas universidades. E agora, as universidades são de esquerda. É natural que sejam de esquerda, porque os intelectuais, todos eles têm uma tendência que começa como humanista, e daí é legal e é libertário, e acaba enviesando para um lado mais de esquerda, porque tem um lado que a esquerda tem uma visão, não na prática, mas na teoria, muito mais, uma ferramenta de transformação muito mais efetiva que a visão da direita, entendeu? Eu, graças a Deus, não sou nem de direita nem de esquerda, porque a minha mãe sempre disse: que garoto centrado. Então, eu sou... Pena, mas você...